Meditação com a natureza. Sente de forma confortável, com a coluna reta e respire profundamente e suave. Respire, vai entrando em contato com seu corpo. Relaxe e acalme a cada respiração. Respire. Vamos agora imaginar uma trilha de muito verde, com terra árida. Respire. Entre nessa trilha e vá observando o solo, as plantas, flores, toda a vegetação. Respire profundamente o ar fresco da mata. Sinta o sol e ouça os sons. Vá contemplando toda a paisagem e a energia de paz e equilíbrio. Fique nessa energia, sentindo o ar fresco da natureza. Nesse momento, você sente um vento suave que refresca o seu corpo. Respire. Ele está limpando toda a energia densa, dores, preocupações e medos. Respire, você já pode se sentir mais leve e suave. Olhe toda a paisagem, agradeça por estar nesse lugar, nessa energia serena. Fique em paz e retorne pelo mesmo caminho, contemplando a vegetação com tranquilidade, sentindo toda a natureza. Agora você está onde tudo começou. Fique por alguns instantes nesse espaço de paz e equilíbrio.
Aos poucos, vá mexendo as extremidades, pés, mãos, balance o seu corpo suavemente e quando se sentir pronta, abra os olhos. Respire. Gratidão.